Eu vi um vídeo seu que você disse que tem 6 pilhas dessa dentro dessa bateria. Olá, eu sou o Davi Rocha da Silva, sejam bem-vindos aos meus canais. De acordo com o seu vídeo que eu vi, você quer dizer que eu posso usar 6 pilhas dessa no lugar dessa bateria aqui e fazer funcionar o multímetro? Visitem meus canais do YouTube, Davi Silva Elétrica e Cia, Eletricotando by Davi Silva, Zé Faísca Channel e Pica da Elétrica. Esses canais são voltados para elétrica, eletrônica e conhecimentos em geral. Visitem esses canais, se inscrevam e compartilhem suas redes sociais para nos ajudar a alavancar esses canais. E quando visitar, por gentileza, dê um joinha para nos motivar a cada dia postar vídeos mais legais. Essas foram algumas das perguntas, né, que eu recebi nas minhas mídias sociais. Eu tenho um vídeo em que eu desmonto uma bateria alcalina, né? Que eu tirei 6 pilhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, exatamente essas seis aqui. Eu estou usando ela comparando com essa porque o formato e o modelo aqui é o que é importante para eu explicar uma coisa que deveria ser óbvia para muitas pessoas. Por exemplo, eu tenho aqui uma bateria de 9 volts encaixada nesse equipamento. Por que que ela está encaixada nesse equipamento aqui? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Ela não cai, ela não balança, tá? Ela tem aqui, ó, os seus polos encaixados aqui, ó, com perfeição em molinhas. Davi, o que você quer dizer com isso? Eu quero dizer com isso algo muito simples. Significa que essa bateria com esse modelo quadradinho aqui foi construída exatamente aqui, ó, para esse modelo de encaixe. Eu não vou nem dizer para esse multímetro, porque o que importa na maioria dos casos é a necessidade de uma bateria de 9 volts, se for esse o caso, e o formato de encaixe aqui, onde a bateria vai casar com eficiência. Eu vou tirar aqui essa, ó. Olha lá, é um formato quadrado, inclusive aqui essa é. Os polos aqui são em formato de mola, tá vendo aqui, ó? Olha aí. Então eu tenho uma estrutura construída exatamente para a atividade que esse equipamento vai exercer, ou uma estrutura construída para encaixar com eficiência, né? Com muita eficiência, a bateria no lugar dela. Embora a soma dessas seis baterias aqui, ou seis pilhas pequenininhas aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Se estivessem recarregadas ou carregadas, né? A soma delas aqui daria exatamente 9 volts. O que é que precisa ficar claro nesse vídeo, tá? De repente, por alguma razão, eu falo para a pessoa, né, que eu tirei essas 9 pilhas daqui de dentro. Eu tenho vídeos que eu demonstro isso. E aí a pessoa fala: ah, já que eu não tenho essa bateria aqui, por falta de dinheiro ou coisa parecida, então eu vou usar 6 pilhas dessa aqui dentro do meu multímetro. Suponhamos que essa seja a ideia, né, que o participante quis passar. Então eu vou colocar aqui 6 pilhas aqui dentro. 6. Bom, tá aqui. Eu tenho 6 pilhas no lugar de 6 pilhas, tá? Só que aí nós temos um probleminha aqui que vai causar o impedimento do funcionamento, né? Não só esse probleminha, são vários problemas. Se eu virar aqui ao contrário, essas pilhas vão cair. Dá para ver que uma já entrou debaixo da placa lá, ó. Tá vendo? Dá para ver que desse lado aqui, ó, a minha pilha, ela tem polo de um lado e polo do outro, diferente daquela, que os polos são do mesmo lado.
Alguém pode até argumentar: ah, mas antes de encaixar aí, eu vou prender a seis justinha e vou fazer a ligação correta. Tem muita gente que não sabe fazer essa ligação. Então, não adianta eu querer falar aqui que eu posso substituir aquela bateria que está preparada de fábrica para esse equipamento. Essa bateria que foi preparada de fábrica para esse equipamento, eu não posso falar que eu posso aqui substituir por seis pilhas de 1,5 V que vai dar 9 volts, porque não é isso que está acontecendo aqui, tá? Se eu tenho a ideia, conhecimento de elétrica básica e sei que eu preciso primeiro associar todo mundo aqui em série e preciso lembrar que do lado de cá tem que chegar dois fios, dois polos, positivo e negativo lá de cá, uma vez que eu sei disso, tudo bem. Tá? Se é a título de experimento, se é a título de conhecimento, se é a título de ensino, se você quer ensinar alguém a improvisar alguma coisa, não tem problema nenhum. O que eu não posso falar é que eu posso fazer isso com facilidade, porque tudo que eu falei que pode acontecer aqui não é fácil assim, não é passo de mágica, tá? Eu preciso fazer muita coisa aqui para resolver um problema que é simples, um problema que lá no mercado, lá na padaria já vende. Lá no açougue, até açougue está vendendo pilha hoje em dia, tá? Loja de 99, casa de material elétrico, está vendendo. Então, por que que eu terei esse trabalho todo? Deixa eu pegar uma outra aqui, ó. Tem uma aqui do lado aqui também. Olha aqui, ó. Essa aqui, ó. Então, a questão, posso usar essas seis baterias no lugar dessa? Não há necessidade de fazer isso, tá? Já existe produtos no mercado adequado para o equipamento que você vai usar, tá? Então eu deixo claro a todos os participantes do canal. Você está querendo aperfeiçoar o seu conhecimento? De repente você quer fazer: não, eu vou ver se eu consigo fazer aqui a ligação em série e fazer essas seis pilhas individuais aqui, ó, transformar em uma bateria de 9 volts. A título de experimento, de conhecimento, de prática, você pode fazer o que você quiser, quando você quiser. Agora, a título de utilização, olha aí, ó, todas caindo com facilidade. Já se eu pegar uma outra original, se aquela descarregou, e eu pegar uma outra aqui, ó, boa, bateria boa, tá? Estou falando de baterias boas de mercado. Estou apresentando aqui a que eu tenho. Olha aí, ó, ela não cai. Deixa eu mostrar aqui, ó. Olha aqui, ó. Aquela acabou? Comprei essa, ó. Ela não cai. Ela está encaixada com eficiência aqui. Já tem aqui os dois polos necessários de funcionamento, então não tenho que inventar moda, tá? O principal objetivo desse vídeo é responder algumas perguntas que muitas vezes as pessoas fazem no canal, e quando eu percebo que duas ou três pessoas têm uma dúvida, eu gosto de fazer um vídeo para responder várias pessoas. Muitas vezes uma ou duas têm coragem de perguntar. As outras têm vergonha e é por isso que eu já respondo todo mundo. Esse era o principal objetivo do vídeo. Eu peço a todos os participantes do canal sempre que lembrar, dê um joinha e compartilhem suas redes sociais. É esse joinha e esse compartilhamento que faz os vídeos ser visto por mais pessoas. Eu sou Davi Rocha da Silva, simples assim.